E lembrando que se você tem saudades de ativar o pote afibrilho, meus amigos, fique feliz porque você pode comprar agora ao invés de duas, pode comprar quantas cartas você quiser diretamente no site da Network. Isso mesmo, acesse tcnetwork.com.br, o site fica dentro da Liga Yu-Gi-Oh!, a loja fica dentro da Liga Yu-Gi-Oh!, pra você poder comprar suas cartinhas com preço muito maneiro, batuta e obviamente com desconto usando o meu cupom TS22 pra ganhar 5% de desconto dentro da sua compra dentro da loja, certo? Além disso, pra você aproveitar as novidades do momento, você vai poder comprar, obviamente, ganhar a sua Lost Art com compras acima de R$150. Eu daqui a pouco vou pegar a porra da minha Lost Art aqui dentro, porque eu tenho dinheiro pra gastar aqui e eu, obviamente, não vou gastar coisas útil, eu vou gastar com carta de Yu-Gi-Oh! Meu Deus, enfim. E aí, tem agora a nova coleção Legendary Duelist Season 3, tá? Que você pode entrar aqui no site e comprar suas cartinhas, certo? Como, por exemplo, o reprint do Magician Souls Core, que só tem dois, tá? Então, obviamente, esse preço tá muito mais barato do que já tinha até agora. Eu gosto de filtrar aqui, ó, por maior preço. Eu não parei pra ver esse preço até agora não, tá? Então deixa eu olhar aqui essa desgraça. Enfim, vamos colocar aqui no maior. Enfim, então você pode pegar, quer matar o Mago Negro? Tá aqui, mano, Magician Souls, Soul Servant, carta que tava cara pra caralho, The Dark Magicians, o Liquid, se você quer montar o teu Hero, pau no seu cu se o DPE vai vir Starlight de reprint e não vai vir na Mega Team, mas se você é idiota e quer montar o Hero mesmo assim, tá aí, compra sua carta. Sunrise, tá aqui pra você comprar também, Preda Practice, que tava difícil pra caralho de achar, enfim, tem reprint de carta bosta de anime aqui que você pode comprar nessa nova coleção com preço justo, usando, obviamente, meu cupom de desconto pra poder montar o seu deck e ficar feliz, certo? Então, acertinetwork.com.br, e lembre-se que a diversão, meus amigos, ela nos conecta. E agora a gente vai pro assunto do vídeo. Let's go! Meu Deus, eu não acredito que eu tinha essa porra aqui. Fala aí, galera, eu sou o Tê, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu errei a introdução, mas enfim, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do maravilhoso Universo das Locais. E muito bem, meus amigos, essa série, pra quem não sabe ainda, é onde eu pego pra falar alguns resultados de locais, né? Pode ser de locais que eu vi aleatório na Kalan Store, pode ser de local que você me enviou o reporte pra eu poder comentar aqui as decklists e falar um pouquinho sobre esse mundo oculto do Yu-Gi-Oh! De um universo completamente paralelo, onde nós não temos dinheiro para investir em cartas. Então, nós jogamos nas locais e vemos resultados que muito provavelmente, na verdade, com certeza, não veríamos em nenhum torneio mainstream. Mas foda-se o torneio mainstream, porque aqui a gente vai jogar localzão com um deck que você consegue pagar, certo? Então, esse episódio aqui, eu tô aqui pra mostrar simplesmente o torneio que eu fui jogar na semana passada. Era pra ter feito isso aqui antes, mas acabou que eu não fiz. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês o resultado do torneiozinho que eu joguei na semana passada, na cidade vizinha aqui, Imperatriz, no Maranhão. Jogamos dois torneios durante aquele fim de semana, que foi o torneio meta, onde você podia jogar com o deck meta que você quiser. Então você podia jogar de Sword Soul, Brave Talk, mas obviamente ninguém aqui tem dinheiro pra jogar com esse deck, então não tinha esses decks, mas você podia. E aí a gente jogou no dia seguinte, no domingo, um torneiozinho for fun, que tem muitos decks excluídos: Triple Gauge, Sword Soul, Invoked, Sky Striker, Altergeist. Tem um monte de deck excluído que você não pode usar. E aí, dentre os que você pode usar, ainda tem uma restrição. Uma coisa que é muito idiota é que tem restrição em Hand Trap. Então você, Ashe tá limitado, Ogre tá 2, Belly tá banido, Crow tá 3, Meister tá banido. Então tem esse tipo de coisa, Impermanence tá banido, então tem esse tipo de coisa. E aí você tem que se adaptar de acordo, obviamente. Além de todos os decks banidos, tem essas cartas que estão banidas também. Algumas cartas idiotas ficam de fora, mas enfim, isso não é assunto pra gente comentar aqui. Só quero te mostrar então os 3 decks que toparam dentro de cada torneio. Eu não topei, porque no primeiro dia foi ruim, e no segundo dia eu tava com meu deck for fun, eu me estressei pra caralho, e aí eu larguei o torneio lá. Mas enfim, agora vamos pra mostrar pra você a decklist do torneiozinho que eu enfrentei por lá. Let's go! Muito bem, então aqui como vocês podem ver, eu vou mostrar as decklists, né? Então, no torneio meta no primeiro dia, foi um torneiozinho de 10 pessoas, eu acho, 10 ou 9, eu não lembro, mas foi por aí, tá? Então foi um torneiozinho de aproximadamente aí 10 pessoas, e eram somente, porque do jeito que o torneio foi configurado, por não ter dado 12 pessoas, não ia ter cut pra top 4, né? Senão seriam 4 rodadas, cut pra 4, mas como deram só 10 pessoas, se eu não me engano foram 10 ou foram 9, enfim, foda-se, foi só top, foi só suíço, então foi só 4 rodadinhas. Então foi só 4 rodadinhas aí, quem tivesse feito mais pontos no final das contas ia ganhar o torneio. Quem ganhou foi esse Sky Strike aqui, né? Eu esqueci o nome da galera, tá? De verdade eu esqueci o nome da galera e não tenho o nome deles aqui. Realmente eu esqueci, a menos que o nome dele seja Studio Dice, eu não sei o nome do cara, esqueci realmente, mano. Mas enfim, se você estiver assistindo, você sabe que foi você que ganhou, né?
Ele ganhou com o stack de Sky Striker. É, aparentemente teve um probleminha lá na rodada final. É, eu joguei com ele na última rodada. Eu perdi, porque o meu deck era o Invoke de Shadow Dogmatica. A matchup é uma bosta. E aí deu 2-1, o tempo tinha acabado. E aí quando o tempo acabou, eu acho que não... Eu não lembro se contabilizou ou não a vitória dele. Enfim, foda-se, eu também tô perdido. Mas o caso é que ele ganhou o torneio, tá? E aí eu perdi a última rodada. Nesse torneio, eu joguei com o meu Shadow Invoke de Dogmatica, né? E aí eu joguei contra a primeira rodada contra um Blackwing, que é a próxima decklist que vocês vão ver daqui a pouco. Eu já mostro pra vocês. Por idiotice minha, eu perdi. E aí, na rodada seguinte, eu joguei com Sala, ganhei 2-0. Na rodada seguinte, eu joguei com ABC, ganhei 2-0. Na última rodada, peguei esse Sky Strike 2-1. Tinha estourado o tempo, não sei se de fato perdi a partida, mas enfim. Acabou que foi esse resultado que eu tive aí, né? Então, o Sky Strike dele aqui, né? 3 Ray pra 3 Rose, ok? Consistência no talo. Pancratops, né? Pra tentar lidar com as coisas dos outros. Ashe, Veiler, Lencia e Crow de main deck. Lembrando, ah, por que Lencia de main deck? Porque o cara tá montando o deck pra jogar na local dele, né? Então, tendo em vista que lá tinha Dino, tendo em vista que lá tinha, sei lá, mano, um Urkush. Então, o maluco achou por bem usar o Lencia de main deck e é por isso que ele tá usando ele aí, né? O total de 10 Sand Traps? 10 Hand Traps, acho que é isso aí. E aí, pro... Não, 1, 2, 3, 9, 11 Hand Traps. Além do Multiroll, Engage, Área Zero, Drones, 3 Widow Anchor, 2 Shark Cannons, 1 After, 2 Mystic Mind de main deck pra 1 Terraform, 2 Desires, 1 TTT, então... Dinheiro não é o problema aqui, meus amigos. 2 Hijack, 1 Raps Feather, 1 Rota, 1 College, 7 Rotation e Upstart Fucking Goblin em 42 cartas. Eu sei que vocês gostam disso. Este é o deck dele, padrão, né? 3 Kagari, 3 Shizuku, 2 Hayata, 1 Kaina, 1 Zeke. E aí, combo de Cristão, né? Cristão, Laina, que é a Rita branca, Unicórnio, Avramax e também a Rita preta, a Dark, né? Já que o cara não tem o Access Code. A questão do Mac Knight foi engraçada do Avramax, porque ele tinha feito lá o Avramax. Ele disse que forçou a jogar pra fazer o Avramax porque o meu deck não ia ter out. Ah, eu não tô mostrando por do Witch Deck aqui, né? Mas o meu deck é o Invoke de Dogmatica Shadow, então, tipo, tem 1 milhão de formas de você tirar a porra da Avramax do campo. Foi engraçado. É, enfim, side deck dele: Droylock Bird, Twin Twister, Cosmic Cyclone, Troca de Coração, Dead Kimby Only One, essa trap que eu tomei no G2, né? Essa trap que bane todo mundo, Different Dimension Ground, eu acho o nome da carta, e o Solemn Judge. Esse é o deck do campeão. É, infelizmente não lembro o nome dele pra citar aqui, mas ele sabe quem é o campeão, quem tava jogando lá sabe quem é o campeão, e é o cara do Sky Strike, chame ele assim. Beleza? Então o cara do Sky Strike ganhou o torneio, e a gente vai pra decklist do segundo colocado, que foi essa porra aqui que eu preciso ajustar pra vocês poderem ver nessa tela, né? Então deixa eu ajustar essa pulseta aqui, bum. Dinamite. Tá aí, mais ou menos isso. É, o deck dele era um Blackwing, tá? Interessante. Interessante. Faz tempo que eu não vejo um Blackwing jogando e o maluco meteu um Blackwing lá no torneio. Primeira rodada eu joguei contra ele. É, ele fez a jogada de Kaliuga e eu tinha um El Shadow Fusion com materiais ruins, né? Tipo um Ariel e uma Ecclesia, mas era o que eu podia fazer senão eu ia perder. Eu podia ter dado isso na standby, mas eu não dei. Eu fui dar enchain ao Rancap, não sei porquê. A ideia era ter feito Drago e matar Rancap, porque eu sabia onde era que ele setou com efeito de bicho, né? Então eu não ia tomar o Kaliuga. Só que ele tinha um College. Então se eu tivesse feito isso, eu teria perdido mesmo assim. Só que eu não fiz isso. Daí ele chegou e deu no ponto lá na Wendy, que eu ia usar pra segurar o jogo, pra trazer o bicho, comprar cartas, né? Enfim, acabou que eu perdi esse game 1. Game 2 eu ganhei. Padrão, Winda. Game 2, eu perdi lá no tempo, porque eu fiz a Winda e era pra eu ter feito... Ele ia me bater, né? E era o último turno. Ele ia me bater. Eu tinha que ter feito a Winda em ataque, porque eu tinha uma Leista na mão. Já tinha engolido os ataques dele, né? Eu não podia deixar passar nada, porque eu tinha mais vida, se eu não tiver enganado. Daí... Ou então é porque o turno ia voltar pra mim e eu ia bater. Eu acho que era isso. Enfim, daí era só ter feito a Winda em ataque pra tirar o bicho, porque ele ia matar um bicho meu que ficou em ataque, né? Um Link Gravity Control, eu acho. Aí eu tive que dar El Shadow pra tirar ele do campo, fazer uma Winda. Aí ele ia bater, ia matar o Winda, ia matar o Daniel, eu ia perder. Mas aí era só dar o Aleista da mão, que eu tinha pego com a Invocation antes, né? E aí ele ia perder o jogo. Eu não fiz isso e perdi a partida, e por isso eu não fui longe do torneio. Enfim, decklist dele: 3 do Blackwing grande. É, mas o cara joga bem, tá? É interessante falar isso porque ele sabe jogar com o deck. Ele sabe jogar decentemente com o deck. É, foi bem legal a interação que eu tive lá com ele. Então ele jogou com 3 desse Blackwing grandão, né? Que ele bane um Blackwing da mão pra colocar a Will Rewind Face Up. Além de 2 Chris com 2 Gale, com 2 desse cara que eu não lembro o nome dele, mas é a galinha preta, que amarela no caso, né? A cor dela, que invoca um Blackwing banido. 3 do Bora, tá? Zephyrus e 2 desse que entra por Special quando você não controla bicho. Eu não entendo muito bem porque que ele usa 2 desse cara. Eu acho que eu prefiro muito mais usar 2 Chris do que usar só um desse, por exemplo. Eu nem sei porque a galera usa um desse, na verdade. Os Blackwing... O foda é, ele é um bom push pra quando você toma interação que tira o Blackwing do campo. Porque tirar o Blackwing do campo mata a tua jogada, né? E não é como se o deck tivesse muitos Special Summon. Por isso que esse cara é tão importante, né? Porque ele dá um sumo extra. Então, esse cara é importante porque ele entra com Special quando você não controla monstros.
Eu acho que esse é o objetivo, no final das contas, né? Faz sentido. Então, parando pra pensar, ignora o que eu disse. Faz sentido usar dois dele no mesmo. É, porque aí você invoca ele primeiro. E aí o normal sumo de Black Queen que você dá, se tomar alguma coisa, não é tão problemático. Porque aí o outro Black Queen tomou, entra pro special, né? Dois desse cara que entra pro special da um também. Um desse que entra pro. Ele entra pro special. Eu acho que entra também, só que ele é Thunder. Aí tem esse que é o Phantom Knight, né? E o Boots. Ele não usou o Cloak. Que é interessante, já que esse cara que é tratado como Blackwing também, né? Enfim, e além disso ele usou três do Simorgh, que tá sendo usado no Flanderize aí recentemente, né? A música varia em ficar muito alto e muito baixo. Eu vou aumentar um pouquinho, vou deixar ela mais alta aí, foda-se. Três do Simorgh, né? Esse bicho é chato pra caralho. Enfim, ele te ajuda, ele é um normal summon extra que você ganha de um monstro, de uma galinha preta no campo de nível 4, então é bem bom. É, um Gamma de main deck, um Crow de main deck, um Ashe de main deck e um Veiler de main deck, que não é a maior loucura do mundo porque ele tem 3 crossout, porque ele é rico. 3 crossout no deck, além do campo que o Simorgh busca, Cole de Rapsfera, Brigandine, pra poder setar com o Bardiche, e a Sun Caps, que são setáveis pelo Bardiche também pra fazer o Kali Yuga, que é obviamente o objetivo deck. Tem essa Wing Requirer aqui, que eu tomei ela, one-off, estranho, mas beleza. E é isso, né? Esse é o deck do nosso herói. Side deck, Nibirão, Lensa, Dark Ruler, Ciclone, Twin, Reboot e Evelyn, pra tentar ir segundo. E o extra deck dele tem as paradinhas de Blackwing, né? Então ele tem o Blackwing nível 10, que é bom. Ele é ok contra... Ele é um bicho bom. Enfim, tem o Savage, tem esse Raikiri, né? O Blackwing Raikiri. Acho que esse é o nome dele, né? Que é o Synchro 7. Além disso, tem o Red Raptor Rank 10. Kaliuga, o Red Raptor Arsenal, o Arc Rebellion, eu acho. Não lembro. Redoer. Enfim, essas cartas que vocês estão vendo aí, foda-se. Enfim, vamos passar pro próximo deck. O próximo deck é desse herói aqui, que eu vou precisar fazer uma mirabolância pra conseguir ver. Também não sei o nome dele, tá? Não lembro do nome da galera, infelizmente. Mas ele jogou com esse deck. Eu não joguei contra ele, graças a Deus. Mas eu vi ele jogando lá, né, obviamente. Que é um Trudracozinho, né? E esse Trudraco tem 2 Dynamite, 3 Ignis, 3 Maiden. Os monstros que ele tem, usou todos possíveis. De Trudraco, obviamente. Demise, Terra, 3 Duality, 3 da... Essa carta aqui, esqueci, mano. Heritage, 3 da Draco Fighter, né? O nome dela, Draco Phoenix. Draco Phoenix, 7 Rotation, 1 Diagram. Na Maldade, tem um... Como é o nome dessa carta aqui? Um Necrovalley e um Mystic Mind. O deck dele é Maldade Pura. Além disso, Lost One Turn. Eu acho que é, nome, é esse nome da carta, né? Lost One Turn. Foda-se. Crackdown, Monarch Eruption, a Trap de Trudraco, que eu não lembro o nome, Apocalipse, né? Solemn Judge, Metaverse, a nossa carta True King's Return e 2 Desires. É isso. Esse é o deck do nosso herói, o main deck dele. Side deck, ele tá usando aqui o Darkin B, Only One, Stormforth, o Stardust, porque ele usa Star. Como é nessa carta? Starlight Road, né? Que é se duas cartas seriam destruídas, você dá essa carta, nega a destruição e invoca um Stardust que vai negar outra destruição. É isso. E aí ele bota. Tem como colocar esse cara no deck? Eu acho que não tem como não, hein? Eu não parei pra pensar nesse detalhe. Ele não usa monstro no extra deck? O side deck não tem que trocar? Aí tem que ver se vocês dizem nos comentários. Deixa eu então alguém que saiba falar, né? Se dá pra você colocar no side deck um monstro de extra do teu side, dentro do teu extra. Dá pra fazer isso? Porque o side deck, no final das contas, não tem que ter a mesma quantidade que tinha antes de você trocar? Eu acho que tem. Acho que tem que tirar um do extra e colocar outro no lugar. Aí vale, porque aí o teu side vai ficar com o mesmo tamanho que tinha antes de começar a partida. Interessante. Bom, foda-se. Bola do Ra. Mais Floodgates, né? Enfim, esqueci o nome dessa Floodgate aqui. Imperial Iron Wall. É isso. Esse foi os 3 decks que fizeram as melhores colocações dentro do torneio que fizemos no primeiro dia no sábado, que é o torneio Meta. Agora vamos passar para a lista do torneio Fofã, que tem umas paradas muito bizarras pra mostrar aqui. Uma delas é esse herói aqui que jogou com o seu Pran Kids. Exatamente. Ele jogou de Pran Kids, tá? Mandaram um decklist aqui, eu tive que montar no Yu-Gi-Oh! Pro. Mas esse é o deck dele, eu joguei contra ele, tá? Foram nesse torneio aí, tiveram 12 pessoas, se eu não tiver enganado. A gente jogou na casa de alguém lá. Cidade chamada Bananal. E eu joguei contra ele na última rodada. A gente tava mesa 1. E aí eram 4 rodadinhas com cut pra 4, né? Então foi basicamente isso. Eu joguei de Salaman Grit, porque o Salaman Grit só tava com Sunlight semi-limitado, sabe por quê? E o Cyanet Mine tava banido. Então
sala podia jogar. Joguei, ganhei as 4 partidas da rodadinha. E aí quando foi lá no top, eu acabei enfrentando o cara que ficou em segundo lugar. E teve uma hora lá que eu fui fazer a jogada. Daí a minha ficava tava perguntando o que eu ia pedir pra comer, porque ela ia fazer a comida lá. Então eu tava perguntando o que eu ia pedir, eu me distraí. Aí eu não peguei a counter, eu perdi o jogo por causa disso. E aí no game 2 eu comprei a minha mão, vi um monte de salamangrete. Eu falei, foda-se, não vou jogar essa merda mais não. Aí eu larguei lá e dropei. E dropei também o jogo do terceiro lugar pro maluco que ficou aqui, foda-se. Enfim, aqui é a decklist do nosso herói, Prankids. Usou todos os Prankids, né? Então, tranquilo. Minha Miau banido, obviamente, na banlist regular. E aí o Prankids tem que ser o Prankids, né? Então ele tá usando todos os nomes de Prankids, com o 15 Prankids, né? Que é 3 de cada, dos 4 que ele tem, e 3 do campo, com Terraform, e também, é isso, Instant Fusion. E aí ele tá usando 3 Polis, faz sentido. 3 Pandemônio, faz sentido, né? Que basicamente só quer fazer os Prankids mesmo. E ele tá usando Double Summon. Eu tomei esse Double Summon, eu achava que ele usava mais. Eu achava que usava, tipo, 3 Double Summon. Não, usa uma. E eu tomei uma Double Fucking Summon e tomei full combo de Prankids. Foi divertidíssimo. Além disso, ele tá usando 2 Pranks, né? One for One, Monster Reborn, 3 Forbidden Chalice, 2 Desires, Upstart, Super Poly, a Trap de Prankids, bem estranha, mas beleza. E pra deck, contra deck de Trap deve fazer sentido, né? E também o Skill Drain de main deck. Esse é o deck do nosso herói. Este deck tá usando 3 da cozinha, 2 do foguete, 2 da máquina de lavar, 3 do papagaio, 2 do cachorro, do Eller, sapo e também o unicórnio. É isso. Side deck ele tá usando Lencia, Ogre, Gamesiel, Pancra, Twin, Royal Decree e de Barrier. Esse é o deck do nosso herói. Deck interessante, deck maneiro, deck batuta. Deck de Prankids que ele usou pra ganhar o torneio fofanzinho aqui que a gente fez, certo? Só antes de passar pro próximo decklist, só lembrar das partidas que eu joguei. Foi contra a primeira contra o cara do Blackwing de novo. Só que aí eu tava de sala e ele tava de Blackwing. E aí ele não podia usar cartas como, por exemplo, Crossout, que tava banida. Mas de resto, eu acho que o deck era a mesma coisa. Savage já tava banido também, mas eu nem vi ele fazendo Savage contra mim. E Bardish tava banido, acho que Bardish tava banido também, porque não podia fazer. Eu nem lembro desse detalhe. Tava banido o Bardish? O deck de Fate Knight tava banido? Eu acho que tava, se tava eu não podia usar Bardish, eu tomei Bardish. Bom, foda-se, não lembro. E aí eu joguei contra ele, ganhei 2-1. Joguei a segunda partida contra contra o que eu joguei na segunda partida? Contra o Orkush, que é o cara que ficou em terceiro lugar aqui, ganhei. Aí joguei a terceira partida contra um Mermeio, que foi o cara que ficou em segundo lugar, ganhei. E joguei a última partida contra esse Prankids aqui. Foi basicamente isso. E aí é muita partida pro tempo, porque eu... enfim. Segunda... segundo deck aqui, né, o deck do segundo colocado foi esse deck aqui. Os caras falaram que ele é o inimigo da Konami, porque ele nunca compra carta nova. O cara deve ter comprado essa porra desse deck aqui, sei lá, mano, 1900 e alguma coisa. Porque foi no Structure, aparentemente. Os Depta Biz, ele deve ter comprado recentemente aí, mas é preço de pão. E aí ele deve ter comprado os Structures e lá um tempão atrás. E aí foi incrementando uma coisinha ou outra, só o necessário. Tanto que ele nem usa Megalo, nem é Mermeio, na verdade. O deck dele é Atlantia, não é Mermeio. Ele só tem de Mermeio mesmo, Mermeio mesmo. Teus, que eu vi sendo ativado uma vez. Pyke, que eu não vi na partida. E obviamente o Link de Mermeio, porque aí ele é versátil, genérico, né? Mas enfim, esse é o deck do nosso herói, tá? Ele foi o segundo colocado do torneio. Tem esse Atlante aqui, né? Atlantean Squad. Ele ganha 800 de ataque, ele fica com 2.200, eu acho. E aí ele bate. Eu tomei efeitos que eu não sabia que existiam nas cartas de Mermeio. Como, por exemplo, o Infantry. Em algum ponto eu joguei de Mermeio em 2016, eu lembro que em algum ponto o Infantry dava um sumo extra, mas isso era altamente irrelevante. Então, é aquele tipo de texto que você pula, sabe, da carta e você só usa o Infantry. Mata uma carta face up. O Marksman, mata uma carta face down. É isso que eu lembro. Dragoons, eu era pro cemitério. Eu busco um Sea Serpent. É isso, tá? Mas o Infantry é... o Infante deixa se dar um sumo extra. E o Marksman, quando ele dá dano, ele invoca um do deck. Aí o Marksman dá dano, ele invoca esse merda aqui do deck, né? Esse squad ali, ele me bate forte. O Dragoons tem um efeito contínuo, que o Atlantia pode bater direto. Não fazia ideia. E eu fui pro tempo, tá ligado? Foi um jogo bizarro, que no tempo teve 9 rodadas, eu acho. Teve 9 turnos, depois do tempo. Porque tava empatado. E a gente tinha que ganhar. E alguém tinha que ganhar. Do jeito que foi a partida. E aí, mano, tinha uns efeitos assim muito aleatórios. 2 Dragoons, inclusive, que ele usa, né? Já tá 3 hoje. 3 do Infantry, 2 do Marksman, 1 desse carinha aqui que eu nem lembro o efeito dele. Eu acho que ele tributa um outro pra poder invocar um Atlante do deck, algo assim. 3 da Nepta Beast, 1 Poseidra Clan, Poseidra, exatamente. É o Big Boss daquele Studio Deck de 2012. 3 Gipsia, 1 Lapis Dragon, 1 desse aqui que é... né, eu não lembro o nome dele, mas acho que ele entra por Specials e fica locado em fazer água. Acho que é algo assim. Além do Mermeio Pyke e do Mermeio Teus. E aí, 1 Call of the Atlanteans, que ele pode invocar 3 bicho do deck. Ele pode invocar 3... não, do cemitério. 3 Atlantia do cemitério, eu acho. De nível
3 ou menos, eu acho que é algo assim. E aí a Nepta Beast tem um efeito que você ativa o efeito dela, manda um Atlantean do deck pro cemitério. Custo. Qual é o efeito do Atlantean Nepta Beast? Buscar uma carta Atlantean. Carta Atlantean. Eu não sabia disso. Ou sabia, mas não sabia que tinha carta Atlantean. E aí eu achava que ele só buscava monstros Atlantean. E aí ele buscou esse Call of the Atlantean aqui. Eu fiquei puto, mano. Caralho, que porra é essa? Busca um monstro Atlantean aí, desgraçado. Não tá dando tapa nele. Aí ele mostrou. Não, pô, ele pega a carta. Aí eu peguei pra ler. Pô, ele pega a carta, mano. Que merda. Foi muito bizarro. Enfim. One for One, Upstart, Reborn. Duas dessas spells que busca o Torrential Tribute, tá? Mega Morph. Mega fucking Morph. Compulsory, Torrential, Dust Tornado, Breakthrough Skill, Bottomless Trap Hole, Canadia, que tava semi-limitado nesse torneio, Canadia semi-limitado, e o Solemn Warning. É, mano, esse é o deck do nosso herói. Esse aqui é a raiz, a definição de raiz de um bagulho for fun que o cara joga com o que tem e foda-se, tá ligado? Muito maneiro. Daí, de extra deck dele, tem um Arte de Golem aleatório, tem um Grand Pulse aqui, tem um Black Rose aqui, tem um Opa Bean aqui, tá? Tem um... pra buscar o bagulho, né? Essa Canadia horrorosa. Star Boy, Stardust Dragon, Gat-Gat. Aí dois do Link Mermelho, um do Hera. Foda-se, essa carta aqui nem usa. Ele só usa o Link, pelo que eu vi. O Link e esse Star Boy aqui. Foi a única coisa que eu vi. Enfim, sai daí aqui, Mirror Force, carta que eu não sei qual é, Galaxy Cone. One off de tudo. É isso. Magic Cylinder. Mano, se eu tivesse tomado Magic Cylinder, eu ia ficar tão puto. Mas tão puto. Mano, Rising Energy. Que porra de carta é essa? Tem um fodendo Raigek Break aqui também. Tem uma Mirror Force. Um Mystical. Dark Hole Savage. Grand Horn of Heaven. Eu tomei essa carta e comprei uma. E pulei a batalha, mas tava no tempo. Aí eu não pude bater no cara e foi chato. Enfim, tá aí esse deck do segundo colocado. Tô enrolando demais pra falar, né? Vamos pra última decklist, que é do nosso herói que ficou em terceiro colocado, jogando com o seu deck de Orkust, tá? Então o deck dele aqui é um Orkust. Eu joguei com ele no dia anterior também. Joguei contra ele? Não joguei não. Mas ele tava com um deck muito parecido com esse. A diferença é que ele usa Rockets lá, né? No outro deck. Que é mais um... Enfim, foda-se. O deck dele aqui tá com dois Parallel Exceed, duas Varas do Orkush, Dark Armored Dragon, dois Danger Ness, dois Orkush Nightmare, um de cada Dragão Bebê, porque tem Chaos Pace, né? Danger Mothman, Mac Knight, Mac Gisso, como é o nome desse cara? Dark Raffer, Armageddon Knight, Cobra, dois Orkush, Bateria, Scrap alguma coisa, Jackalope, uma Ash, porque Ash é o Banoff, o Bombard, Veilers, Allure, Returns, Rota, Foolish Reborn, Cosplay, Ciclones, o Campo, né, o Babel, e duas Counter Fucking Traps. Esse é o deck do nosso herói. De side deck, uma estratégia que ele tava usando, que deve ter sido MVP, pelo que ele tinha falado. Cadê a porra do Double or Nothing no deck dele? Não tem Double or Nothing? Eu vi ele usando o Double or Nothing. Ih, rapaz, não tem aqui, hein? Foda-se também, não tem aqui Double or Nothing, mas eu vi ele usando. E ele tá usando Utopia Double, né? Que busca o Double or Nothing pra Utopia bater com 10 mil, é isso. Jing, tava limitado, Jing, tá? Não sabia. Toda hora lá ele tinha uma Galatea no campo, Jinguiço no cemitério. Aí eu neguei o Skeleton, que ia invocar o Jinguiço, não deixei. E aí eu, pô, não adianta nada, porque ele vai invocar o Jinguiço pra cima da Galatea. Ele não invocava, eu, caralho, mano, que porra é esse cara, é um animal. Mas não, é porque o Jinguiço tava limitado nesse torneio, eu não sabia. Foda-se também. Enfim, antes de Abnesh, Borreload, Sword, os Orkush aqui, né? Nightmare, IP e Linkuribo com side deck com Kaijus, Lance Shadowhide, Chalice, a Lib, carta linda e maravilhosa, Twin Twister e Topologic Fucking Bomber, certo? Esse aqui é o deck da galera que os três primeiros colocados de cada torneiozinho aí e é basicamente esse o mini report pra se fazer aqui. Inferno de introdução desgraçada. É basicamente isso. Diz aí o que você achou e lembrando, se você quer mandar o report da sua local, manda. O que eu tô te impedindo? É basicamente isso. Valeu, falou e até mais.